Olá, sou o Baymax. Fui criado para cuidar da sua saúde. Numa escala de 1 a 10, qual é o nível da sua dor? Eu tô de boa, Susa. Dói se eu encostar? Eu tô legal. Ah! Você caiu. Ah, é. Numa escala de 1 a 10. É como abraçar um marshmallowzão. Estamos recebendo informações sobre uma grande catástrofe. Um supervilão tá atrás de nós, pessoal! Rápido, vai! Não sou veloz. Ah, nem deu pra ver. Vamos pegar aquele cara. Um vilão atacou você e o seu amigo Balãozão. Alguém tá vendo o que eu tô vendo? Hora de um upgrade. Não somos super-heróis, tô com medo. Vem na minha, eu manjo de robótica. E todos juntos, seremos demais. A roupa de mais alguém fica entrando? Vai! Chuta forte! Soca! Ai, por que ele tá usando uma cueca de fibra de carbono? Isso altera o meu design fofinho e acolhedor. Tá louco! Sou Laramão! Se tivesse medo de altura, ia adorar. Mas eu tenho medo, tô me borrando. O que aconteceu? Bateria. Peludinho. Vem, Max! Isso foi de pirar. Eu quase infartei. Choquinho. Não, para. É modo de falar. Barriga pra dentro. Ui! Preparem-se. Oh, no.